Oceano dos Estados Unidos, América investe para a UNICEF, né? Reforça equipamentos para prevenção COVID-19 e a Timor-Leste. O apoio dos Estados Unidos da América, né? UNICEF se implementa a estratégia para prevenção COVID-19 e russa campanha informação para a comunidade, a dia bem no saneamento, no fornece equipamento no bem necessário para ir a posto saúde cira, no usa base de dados, onde a dia serviço de saúde. Equipamentos de prevenção COVID-19, né? Se atribui para a comunidade no posto saúde cira e a município Baucau, Cova Lima, Dili, Hermera, no Maratuto. E em discurso, a embaixadora dos Estados Unidos e a Timor-Leste, Kathleen Fitzpatrick, congratula o governo no povo Timor-Leste, foi um esforço toma, onde prevene a transmissão COVID-19 e a Timor-Leste. Timor-Leste é minha profissional de saúde, meu primeiro socorro para me servir rolar em toma. Merece a tua reta e minha agradecimento especial. Mas nesse e a tua total caso menos. E a Fátima Janessa, diretora nacional de saúde pública, Isabel Gomes, o superprofissional de saúde Cira, ato utiliza de dia equipamentos na BEMAC Estados Unidos, o UNICEF se oferece. Equipamentos na BEMAC oferece uma facilidade de saúde, isso é muito importante para todos. Precisa utilizar o de dia e cuida o de dia, o de neve também utiliza o tempo na BEMAC. E a assunto importante que a minha cara atou, que a incluso na parte da comunidade Cira, a tu mantém na parte medidas preventivas para a COVID-19 em linha de Timor-Leste. No Nemos, presidente da autoridade município de Ili, Gaspar Soares Hateten, o ajuda nos Estados Unidos de América, o UNICEF oferece, né, pela ajuda problema balão e o município de Ili. Durante quase fula rua que falam do Lilaran, e te enfrenta problema de saúde pública para outro, né? E de uma COVID-19, né? E de uma moras dengue. Havem que a COVID-19, e de tu Hateten, mas bem moras dengue, né? Senhora Massadora, município de Ili, né? Casos registrados, né? Há muito que há mais de 700 casos. Boas nós. E, mas dizem nem mais boas, o número de boas, se então comparamos ao município de Ciro Cercego. Também, o município de Ili, serviço uma casa, nós estabelece equipa UI para o ensaio da redução, uma moração, né? Contribuição Estados Unidos Nyangne, mas o Fundo Agência Estados Unidos para Desenvolvimento Internacional, USAID, para prevenção não responde para COVID-19. Fundo Ne se usa para campanha informação, interação comunitária, controle infecção no fornecimento B, no saneamento e aposto saúde Cira e a município Balon. Cerimônia entrega equipamentos prevenção infecção relacionada ao COVID-19 no material higiene e saneamento halau e centro saúde Kumoro Dili. Efizene Babo, Dilma Suzeti, GMN.